significa uma marca. Para mim, ele é uma marca deixada no nosso solo do registro, né, histórico de memória desses escravos que passaram pelo Brasil, que entraram pelo porto do Rio de Janeiro, que não tiveram as mesmas condições de vida e de sobrevivência, porque esses escravos que estão sepultados aqui foram escravos que morreram em decorrência da viagem, foi extremamente difícil, muito precário, condições precárias, falta de higiene, falta de alimentação e a decorrência de muitas enfermidades que esses escravos sofreram. E, em segundo lugar, esses escravos que estão aqui não tiveram nenhum tipo de cuidado, não tiveram um valor, eles adoeciam, morriam, né? Em terceiro lugar, não foram nem mesmo vendidos, eram escravos que não chegaram, não haviam esses escravos, não chegaram a ter um dono, né? Ou seja, antes de serem vendidos, eles foram jogados aqui. E isso também é interessante, porque mostra que essa sociedade brasileira, essa sociedade escravista que eu estou falando, que vai até o século XIX, é uma sociedade extremamente hierarquizada, e ela tem vários patamares. E esses escravos que chegaram ocupam o patamar mais raso. Ou seja, nem inseridos na sociedade, eles haviam sido, por conta de não terem sido comprados. Então, como eles não haviam sido inseridos nessa sociedade, eles foram descartados. Os corpos deles são descartados aqui no local, como se fosse um terreno baldio, apesar de ter sido um cemitério. Ou seja, o que nós estamos falando aqui, não estamos falando de cemitério indigente, nós estamos falando aqui de chacina, de um cemitério institucional, de um campo santo, que tem uma igreja por trás, que faz os sepultamentos, que tem os óculos lavrados em livro, registrados seus nomes, arrolados os seus nomes. Quer dizer, o discurso é um, mas a prática é outra. Como é que a sociedade do século XIX, ela via o escravo, ela tratava o escravo. A gente consegue ter agora a visualização de que os cronistas olhavam e viram o cemitério dos novos. Terrenos cheios de ossos apontados, como fossem juntos, né, canas, né, dentro do terreno, quebrados propositalmente, destruídos propositalmente, e uma gama de pequenos fragmentos de ossos queimados, carbonizados e calcinados. Agora conseguimos entender a forma de inumação, de enterramento era feita. Dá para se imaginar que era um processo de valor comum. E nesse momento, como já sugeria a literatura sobre esse assunto, e que essa vala ficava tão cheia em determinado momento, que eu era obrigado a voltar no início dela, retirar aqueles restos ainda estados de putrefação ainda, sem decomposição, e queimar esses restos. Né, espalhava pelo terreno para que eu pudesse jogar novos corpos naquele local e fazer novas inumações. Qualquer das regiões africanas, né, e nas culturas africanas, porque não existe uma cultura só, mas são várias culturas, o sepultamento é uma da parte fundamental de qualquer das regiões ali encontradas. E ela era que possibilitava a inserção daquele morto junto com os seus antepassados. E isso trazia para eles uma série de benesses. Bom, mas, por outro lado, a falta desse sepultamento trazia uma série de sanções. E era justamente o que acontecia aqui nesse cemitério de Pretos Novos, os escravos, né, o corpo desses escravos não eram sepultados, eram deixados à flor da terra, eram deixados insepultos, né, negando, logicamente, a esses escravos uma vida posterior que eles criam, em África, junto com seus antepassados. Um dia amanheceu, o galo já cantou. Desses africanos que vieram para cá escravizados, foram encontrados aqui também no cemitério de Pretos Novos. A gente encontrou as suas contas, né, que eram utilizadas pelos africanos, as contas com todas as matrizes de cores, todas as contas vermelhas, verdes, azuis, o que a literatura de arqueologia dizia que era uma coisa somente encontrada na América do Norte. Encontramos aqui no Rio de Janeiro. Esse material está presente aqui no cemitério, que a gente encontra ali chupando no mesmo plano dos ossos enterrados. É no chupando que a gente encontra aqui, porque são restos alimentares, facilmente identificáveis, restos de peixe, frango e ossos movidos, né? Porque é o que perdurou sobre o solo, né? Além disso, a gente encontra restos de faianças inglesas, ou, mas a gente fala de louça física, né? Que era uma louça, tinha
saímos em fila, ao quebrar, ela é descartada. Então, encontramos, cantamos recordes de garrafas, vidro, de todas as formas. Então, a dimensão social muito importante. Se aqui era jogado a escória humana, né, o lixo humano dos escravos, que eram realmente aqueles indivíduos com menor valor, né, social, se eles estavam sendo jogados aqui, depositados, né, a sociedade também via que podia depositar o seu lixo também aqui. Então, isso simbolicamente, isso mostra um abismo enorme entre o escravo e a sociedade. Ficou muito claro para a gente que um outro agente que aparece nesse cemitério dos pretos novos, que é o agente econômico, e é ele que demanda isso, o traficante de escravo, e é ele que paga por esse sepultamento, apesar de não ter sido feito, mas os sepultamentos são muitos, e são agora, porque o tráfico é intenso, né? Existe um tráfico muito grande, uma demanda muito grande para esses escravos, e eles estão chegando a todo momento no corpo do Rio de Janeiro, e esse traficante, em momento nenhum, ele é citado como causador disso. Pelo contrário, apesar de moradores fazerem várias repetições para que termine o sepultamento, que seja retirado o cemitério, apesar das autoridades que o governo tem vindo aqui visitar para constatar e constatar que, de fato, a situação do cemitério é extremamente precária, nada foi feito e os verdadeiros autores daquilo, que seriam os traficantes, em maneira nenhuma são citados, em modo nenhum são citados. Mesmo porque, nesse momento, o Brasil depende economicamente, está nas mãos desse grande traficante de escravos. Então, é essa marca que deixa aqui um pouco de memória, um pouco de sentimento, um pouco de história e uma cicatriz, né, que a gente vê, é uma das cicatrizes que a gente não pode esquecer, que nos marca, que nos mostra a nossa origem. Mutuamente. Muita coisa isso, não é pouca coisa não.